Quer deixar seu cantinho ainda mais estiloso e funcional? I Want apresenta a mini geladeira portátil que é puro charme. Ideal para quem ama cuidar da pele e quer manter os cosméticos bem conservados. Compacta, com 8 litros de capacidade e perfeita para levar para o escritório, para o salão ou até usar em casa. E ainda vem com carregador veicular, ou seja, beleza e praticidade até na estrada. Com modo frio e quente, ela resfria até 15 graus e aquece até 50 graus. Disponível nas cores rosa e branca, para combinar com seu estilo. Mini geladeira portátil. O toque de sofisticação e praticidade que seu dia a dia precisava. Clique no link do Story, encontre nos destaques ou digite "Eu quero", que te mandamos o link com desconto. Corra e garanta já!